E aí, galera, beleza? Galera, isso aqui é as margens do rio Marimbas. A situação que se encontra o nosso rio Marimbas hoje, galera. Quem diria, hoje dia 2 de janeiro de 2020, a gente tá atravessando esse córrego aí, sem nem ribar a barra da calça, a folia de Santo Reis, atravessando para casa do vizinho, que antes... Para fazer a travessia aqui, eu tinha que fazer em cima da passarela, que é lá mais embaixo. No mês de outubro eu estive aqui, não tinha, tava correndo água nenhuma. Graças a Deus que ainda tem ao menos esse pouco aí. Esse rio aqui, galera, foi um rio de muita fartura de peixe, igualmente eu falei nos outros vídeos. O pessoal aí tá fazendo a travessia aí. A casa do vizinho aí, para nós estar tocando o reis de... Tocar um reis lá na casa do vizinho lá, essa folia aí. Mas é isso aí, galera. Em vista do que tava no mês de outubro, aqui já é uma riqueza. Nós estamos no janeiro já de 2020, né? Um lugar desse aqui, mais ou menos nesse leite que eu tô aqui, a água que cobria eu aqui, para ter esse pouquinho de água aí, é um, assim, um pouco desfeito aí com a falta de chuva. Mas o que de nós podemos fazer? Porque tudo depende de quem está lá em cima. Só Deus mesmo que sabe o momento certo de tudo voltar ao normal. Mas o homem também vem contribuindo muito com esse assoreamento aí. Desmato, descontrolado, jogando as enxurradas tudo para dentro dos córregos. Pode ver que o leito do rio, onde era um leito só de barro, hoje é só areia. Galera, fica essa dica aí, preservação em primeiro lugar. Vamos dar seguimento no vídeo, galera. De volta e meia vou estar postando alguns vídeos, fazendo alguns relatos aí de regiões aí, de questão de água. Não por boniteza, mas para mostrar para a galera que de repente pode voltar. E a gente ser uma testemunha viva. Porque eu conheci esse rio aqui, transbordando de água. Isso aqui tudo era leito dele. Peixe, então, que eles vão de lá, tudo lagoa. Hoje acabou, mas é assim mesmo. Mas, quem gostou da joinha, se inscreve no canal. Fica um abraço do amigo Josué.